Conquiste todas as estrelas tocando no Pedro. Hand. Foot. Ear. Mouth. Head. Eye. Nose. Arm. Belly. Leg. Parabéns! Você conquistou todas as estrelas. A Maria veio brincar conosco. Ouça com atenção aonde você deve tocar. Arm. Você é demais! Ear. Você é demais! Foot. Essa não é a resposta certa. Foot. Muito bem! Belly. Muito bem! Eye. Muito bem! Nose. Parabéns! Hand. Você é demais! Mouth. Continue assim. Leg. Continue assim. Head. Muito bem. Arm. Yeah. Ear. Parabéns. Foot. Você é demais. Belly. Parabéns. Eye. Muito bem. Nose. Parabéns. Hand. Parabéns. Mouth. Muito bem. Leg. Continue assim. Head. Continue assim.